Aí a gente chega no ponto mais turbulento, com o Chica, escorpião, onde a transformação espiritual, cara, tá lá no meio do caixote, né? E aí a pergunta é, nesse teu processo de busca pessoal, espiritual, etc, teve alguma vez que você falou assim, tipo, cara, saí muito da linha e tive um aprendizado muito importante, ou alguma coisa do tipo assim, teve alguma desilusão muito forte, teve alguma experiência alguma experiência muito, muito, muito intensa que você falou, não é isso, eu preciso questionar, derrubar o prédio inteiro e reconstruir, etc. Teve algum evento assim, cataclismo no seu processo de, sabe, transformar teve, muito intensamente tudo? Teve, total. Inclusive em uma única tarde. Eu trabalhava divulgando muito a consciência prânica, né, que está ligada a essa condição de você se manter consciente e até se utilizar a alimentação a ponto de ter mais clareza e tudo mais. Hoje sei que é um atentado a vatas e tudo mais. Depende. Mas eu tinha muito isso, né? Essa questão de você se utilizar o alimento para você se aproximar do corpo luz, assim, né? Da essência luminosa que eu sou. E aí, em junho de 2010, a gente pegou carona com uma mulher que desconstruiu tudo isso mesmo. Ela nem foi branda nas palavras, ela foi super direta, meio atacando. Tipo, vaidade, ego, vocês estão distraindo as pessoas, vocês estão querendo vender seeds, vocês, sabe, jogou tudo na cara, assim, pá, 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 pá. E era tanta coerência no que ela falava, e eu me vi tão cego, tipo, não tinha maldade, nada do que eu fazia tinha intenção. Eu queria levantar minha vida com isso, mas tava fluindo desse jeito. E de repente eu vi uma verdade. E a minha não teve mais sentido nenhum, naquele momento. Então, eu saí na ocasião, eu estava começando um circuito de palestras sobre esse tema, e eu estava no primeiro sobre lugar. Sobre o tema da consciência prânica. E era o primeiro lugar. Eu ainda ia ter, tipo, um mês de palestras. Eu estava em Israel, ia ter Holanda, Bélgica, França, Suíça, Itália, Espanha. Tava vendido. Aí, tipo, terminou aquela viagem e eu pensei, meu, vou ligar pra todo mundo e vou cancelar, porque minha vida não pode estar pautada numa coisa que é mentira. Isso seria totalmente contra tudo. Tudo, tudo, aí falou. E aí, ali mudou. Eu fiquei 3 dias, tipo, conversando com o pessoal em casa, olha, vamos mudar nosso foco e tal. Então, foi reorganizar a minha vida que já vinha há 9 anos sem trabalhar com isso, tudo. A gente começou a receber pessoas, gente, a nossa vida ficou em torno disso. Eu já conhecia você nessa época. E naquela tarde, desconstruiu tudo e a gente teve que reorganizar para uma direção que fosse verdade. Aí dispostos a abandonar tudo. Em dano. Abriu o Sagitário. Propósito tá lá. E agora, como é que a gente faz pra ele? Que propósito foi esse? Que verdade foi essa? Que ficou. Que foi. Que aguentou a porrada do escorpião. Ótimo. Então, foi bem isso. Foi uma verdade que aguentou uma porrada. Então, a verdade era simplesmente. Eu não quero estar no falso, não quero mentir. E eu descobri que é falso o que eu estava sustentando. Então, minimamente isso eu não quero. Então, já me sinto aproximado da verdade simplesmente por não sustentar isso que me revelou que é mentira. Então, esse foi o primeiro ponto. O segundo foi investigar em mim o que é verdade, então.
Então, a partir do momento que eu reconheci isso como não verdade, um monte de coisinhas pintadas foram caindo. Mas esse que você reconheceu que não era verdade era o aspecto da viver de luz, etc. Tal, né? Era o aspecto do viver de luz, era o aspecto das pessoas envolvidas nisso, quem, com quem a gente estava se associando. Então foi bem forte, assim. Nunca houve ingratidão, nunca houve descrença, nunca houve julgamento com relação às pessoas envolvidas nisso. Mas eu vi uma coisa de não quero fazer parte disso, porque não é verdade para mim. Então, e eu não estou falando aqui que as pessoas não possam me ver de luz ou essas coisas. Você pode dizer que tem... você tem bastante experiência no assunto para entender do que você está falando. Tem exemplos e tudo mais, e a nossa própria vivência. Mas assim, foi esse momento onde a gente entendeu essas coisas como não verdades para o nosso caminho e começar a investigação do que é, do que sustenta. O que é importante? É importante eu ter uma dieta super sutil, super prânica e que me deixa, sabe, super com tudo claro, ou é importante eu investigar a minha essência e ser fiel a ela? Ou é importante, por exemplo, eu deixar de julgar? Às vezes não. É muito mais importante eu deixar de julgar do que parar de comer. Então, de repente, me percebi tentando pular degraus, etapas, sendo que eu continuava com um ego super forte. Em certo sentido, a vaidade tinha sido campeão da luz, né? A gente hoje até estreou uma luz mais potente aqui, mas o ponto todo é que, às vezes, você ficar muito sato demais, você pode até ficar, digamos, lubridiado por uma vaidade, né? Sim, assim, o ego pode se identificar com isso. A gente cuidava bastante desse ponto, né? Porque sempre foi o tema ego, a palavra ego em casa, eu conheço desde pequenininho e é um podando o outro. Em casa, meu pai e minha mãe, 10 filhos. Então, um começa a brilhar demais, todo mundo vai ofuscar, né? Todo mundo já chega cortando a onda. Então, segurando o Ícaro para ele. Isso, para não sair voando. Exato, já tá com o solzão para derreter as penas. E aí, então, teve muito esse cuidado. Não que a gente não tenha esse desafio. Somos humanos. Somos humanos. Estamos aí. É. Mas, assim, essa coisa de... Fica atento, olha assim, olha como as pessoas já estão te colocando em um lugar. Então o tempo todo ficava olhando, né? Tipo, vinha muita puxação de saco e tal, tinha esse, opa, segurou. Quero me identificar com isso. Por outro lado, tinha sim essa vaidade sutil do... A gente já está vivendo um passo que a humanidade gente, ainda vai... Paradigma... dos salvacionistas, né? Um dia eles vão entender, um dia eles vão acordar. A gente espera, a gente não tem isso. A gente é iluminado, isso. Não julgamos. A gente tem compaixão. Isso. Mas a gente está certo e os outros todos, sim, se não estão necessariamente errados, ainda não aprenderam. Você não tem culpa de estar errado. E aí que na hora que essa... Voltou para o humano, né? Essa busca do um lugar um pouco menos salvacionista, um lugar um pouco menos bola cheia, né? Assim, que saiu de novo disso? Foi esse no fluir da felicidade? De onde esse... Porque você disse que 2010 foi um ponto importante, né? Especialmente por esse encontro que eu mencionei. É, daqui que vem esse livro, mais ou menos, assim. Então vamos mostrar aí para a galera. Esse é o livro 2. Aí conta a revolução acontecendo. Aí, pessoal, ó, Oberon, se escreve assim. Isso. O-B-E-R-O-N. Bom, e aí conta um pouco desse no fluir da felicidade, que a luz desapareceu, em certo sentido. É, na verdade, foi isso. Então, o que é a felicidade? Felicidade é um estado de ser. Ah, só um parênteses, a gente já está na pergunta 10, que é Capricórnio, que é a sua marca, onde você, digamos assim, conseguiu...
pegar aquilo, tudo que você vivenciou, chacoalhou, e agora você chegou aonde você chegou, você tem consciência do que você chegou, você já tem experiência do que você chegou, e você realmente acredita, você já é mais maduro, né? Bom, nesse momento que eu estou, eu acredito muito no lugar que eu estou. Mas eu estou super consciente de que daqui 5 anos eu posso olhar para trás e falar, meu, que ingênuo. Porque foi assim com 20, foi assim com 25. E não duvido que seja. Não tem nada por que não possa acontecer de novo. Exato. Então, eu realmente tenho plena consciência de que quanto menos eu falo, mais certo eu estou. Isso é uma das coisas que eu aprendi bastante, assim, com os erros, de olhar para trás. Eu com 20 anos, eu já era ativista e eu dava palestras e tudo mais. Tentando abrir os olhos das pessoas. E eu tinha as minhas formulações filosóficas e tal, pautado muito em conhecimento interessado. E de repente, com 25 anos, eu olhava para os meus 20 anos e as coisas que eu falava e as coisas que eu acreditava, rolava uma vergonhazinha, assim, de pensar, meu, e se tivesse um grupo? Não sou escritista, porque o tempo todo eu falava de um lugar de um cara que sabe. Mas meu, tem um monte de gente que não sabe, isso está em silêncio. Meu pai sempre falou, queres ouvir um sábio conselho? Então folga em viver no anonimato e certinho por mim. E até então, puxa, sempre tinha a desculpazinha, né, do é importante a minha missão estar exposto, estar falando e tal, o que está acontecendo agora. Mas, de repente, eu chego na cidade e começo a avaliar as coisas e falo, nossa, quanta bobagem eu falei, né? Quanta bandeira levantada que eu poderia guardar isso e ser só meu a história. E olhando de 20 anos também, já achando que entendeu, avaliando. Achei que já tinha melhorado. O de 25, achando que superou o de 20 e tal. Eu olho hoje e falo, meu, se tivesse ficado quieto. Então hoje o meu sentimento é ficar quieto, porque tem provavelmente muito daqui a 5 anos vai acontecer a mesma coisa. Então, só que eu tenho essa coisa, né, de estar sendo chamado, de estar conversando. Então hoje busco mais contar minha experiência do que falar de uma sabedoria e um conhecimento. Porque a gente vê, você que está bem envolvido com conhecimento tradicional, você vai... Desculpa, gente. Uma água, chá? Não, acho que já voltou. Já voltou. Tchau, tchau! E eu percebo hoje que o tanto que foi transformada a tradição. Total. Né? Teve o Mesolítico, né? O período de 10 mil anos atrás a 8 mil anos atrás, a gente estava, de uma forma primitiva, construindo as nossas descobertas em forma filosófica. Do Neolítico, do início do Neolítico para cá, a gente começou a achar, mas tudo coisa de milênios. E aí já começou a estreitar, né? Você vai ver os Sadashinas, é coisa de 100 anos, só a mudança. E a coisa... Só para quem não tem uma noção, existem 6 sistemas de filosofias mais clássicas na Índia, e são referidos como esse nome de Sadashinas. Aí, depois um dia a gente chega lá, beleza. Põe no Wikipedia, etc. A história é que vai tendo construções, né, de novos pensamentos, críticas a pensamentos anteriores. Inclusive, na Índia antiga era muito normal conferências mesmo, né, onde as pessoas se reuniam e tinham debates filosóficos, ou seja, estavam o tempo todo tentando se atualizar. E de repente a gente quer dizer que não sempre foi assim, não existe sempre foi assim. Isso é uma coisa que a luz de apagada lá é muito mais intenso do que a gente, não, isso daqui é o clássico, o Tcharak sempre foi o Tcharak, né?
tem que ver aonde o Tiraka bebeu, né? E os erros dele. E depois que ele publicou, ele fala, putz, eu tinha que ter mudado aquele capítulo, porque cara já não é isso. Traduziu, copiou aquela letra errada. Tem isso. Não é um negócio tão simples assim. Não é tão simples. Então eu percebo bastante isso, essa abertura a se atualizar o tempo todo. Acho isso bem importante no grau que eu estou vivendo, por isso esse silêncio para não ficar dando bola fora.